Meus amigos, eu andei meio enrolado aí fazendo uns serviços, por isso que eu parei de trabalhar com essas facas aqui, ó. Essa e a outra que tem ali, cabo de revólver. Aí hoje eu decidi colocar as bainhas, depois que eu desenrolei dos outros serviços que eu tava meio atrasado aí, decidi colocar a bainha nessa daqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Primeiro passo é a gente fazer esse molde aqui, né? Não vai dar de entrar muito em detalhe, porque já tá cortado agora que eu lembrei de gravar. Aí depois, galera, para encaixar essa faca no couro, tem que fazer um topozinho, ó. Que vocês tá vendo, ó. Não sei se dá para vocês verem. Esse desbaste aqui, ó. A faca tem que encostar assim, ó. Ela tem que encaixar no cabo certinho, ó. Entendeu? Para ficar mais alto, para a bainha não fazer um desvio muito grande. Aí o que que eu fiz, ó. Cortei isso aqui. Isso aqui é a parte de baixo. Já tá colado, já passei a cola aqui, cola de contato. Agora eu vou encaixar no lugar certo, ó. A gente encaixa ela aqui direitinho, ó. Já explicar pra vocês já, viu, galera? Pronto. Aqui tá encaixado. Ó. Passa o bunidor que é pra acochar direitinho, viu? Dá umas pancadinhas de martelo. Pancadinha pequena mesmo. Agora aqui confere, ó. Vê que a faca, ó, ela vai e encaixa só até aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Viu? Encaixa certinho. Agora eu vou fazer a parte de cima da bainha. Só que aqui, antes de eu fazer a parte de cima, eu vou ter que colocar duas tirinhas do lado de cá e do lado de cá, ó. Que é bainha de gaveta, viu, galera? Acompanha aí, eu vou acelerar o vídeo, pra o vídeo não ficar muito longo. Tá? Vocês acompanham aí pra vocês ver como é que a gente coloca uma bainha na faquinha dessa. Quem ainda não tem experiência ainda, é claro. Quem já tem, não tem problema nenhum. Mas se quiser ver o jeito diferente de eu fazer, pode acompanhar também, viu? Meus amigos, eu quero que vocês entendam que esse processo que eu estou fazendo bem aqui poderia ter sido feito de uma outra maneira. O problema é que eu esqueci que tinha que colocar essa capa na parte da guarda do cabo e eu acabei colando sem colocar essa peça. Agora eu estou descolando e colando ela por baixo.
Se tivesse colado antes de colocar essa outra aqui, não tinha necessidade de estar descolando. Mas é alguma coisa que a gente improvisa no momento. Isso aí acontece com todo profissional, viu? Às vezes a gente quer fazer um serviço e aí a gente se apressa, ou até mesmo pelo fato de estar sendo gravado, a gente acaba esquecendo algum detalhe. Mas pode corrigir depois, é o que eu estou fazendo agora. Vocês veem que eu arribei aí a beiradinha, estou colando por cima de novo, né? E agora estou colando ela todinha. E é como se eu tivesse colado desde o começo, entendeu? Outra coisa que eu queria explicar para vocês, meus amigos. Se tiver algum detalhe que não dá para vocês entenderem nesse vídeo, eu tenho vários vídeos mostrando cada detalhe. Às vezes tem um vídeo que eu capricho mais em um detalhe. Já em outro vídeo já capricho em outro detalhe que não ficou tão caprichado no vídeo anterior. E assim por diante, viu, galera? Agora, se vocês tiverem interesse em aprender, fazer passo a passo mesmo, todas as técnicas minhas de cutelaria, caso vocês gostem das minhas técnicas, eu também tenho o curso, chama A Jornada do Cuteleiro Iniciante, viu, galera? E o link tá na descrição do vídeo. Se vocês tiverem interesse, dá uma conferidinha lá, tenho certeza que lá vocês vão esclarecer todas as dúvidas de vocês, viu, galera? E se vocês decidirem fazer esse curso, nesse mês a gente tá com uma promoção bem bacana, viu? Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Dá uma olhada lá, meu amigo. We'll be right back.
pedacinho da linha que sobrou aí, ó. Galera, eu vou explicar pra vocês como saber, né, o tanto de linha que pega em cada costura, viu, galera? Eu faço pela prática, mas também tem um cálculo que você pode fazer. Vou explicar bem aqui. Não é um cálculo que serve para qualquer pessoa, para qualquer medida. Não, eu vou explicar para vocês qual é a teoria, ó. Observa só, eu vou aproximar a câmera que é para vocês verem direitinho. Primeiramente, galera, vocês veem que eu medi essa medida daqui, aqui e até aqui. Depois que eu medi essa medida aqui, aí eu peguei esse total aqui e medi 9 vezes. Aí foi o total que deu para fazer a costura da bainha, ainda sobrou um pedaço que dava de fazer, ainda dava uma vez daqui aqui, ó. Viu? Vou mostrar para vocês aqui o tamanho do pedaço aí, ó. Aí esse é o pedacinho que sobrou aí, ó. Viu? Vou dizer por que que eu fiz isso aqui. Galera, já é pela experiência. Para vocês saber o total exato, vocês medem quantos furos em cada 10 centímetros vocês vai ter o pente de vocês. O pente que eu digo é isso aqui, é o marcador de furo, ó. Quantos furos pega em cada 10 centímetros de comprimento, viu? Ou então você achando quantos furos, vocês agora vai medir a grossura da bainha de vocês daqui para cá. Então, se essa grossura bem aqui, ó, se ela der 1 centímetro, só um exemplo, se ela der 1 centímetro aqui, aí 10 centímetros daqui para cá, se der 30 furos, vamos supor, se der 10 furos, só um exemplo, se der 10 furos em 10 centímetros por 1 centímetro, vocês fazem o cálculo, viu? Aí você pega aqui, ó, cada furo pega 2 linhas, pega 2 voltas, todo furo pega 2 voltas, entendeu? Ou então você vem 10 centímetros, tem 10 furos, cada 10 furos pega 2 voltas, deu 20 centímetros, não foi? Deu 20 centímetros de linha. Agora vocês aumentam daqui para cá, pode ver que a linha é um passo para frente e outro para trás, ou seja, toda daqui para cá, um ponto pelo outro, pega 2 pernas de linha em cima e uma embaixo, então é 3 vezes, ou então é 20 centímetros com mais 10 centímetros, aí vezes 2, que é a parte de cima, que é de 2, e 1, ó, 30 centímetros, deu 50 centímetros só em 10 centímetros. Vocês pegam o tamanho da bainha de vocês, vocês vão achar a medida. Eu não sei se complicou um pouquinho para vocês, pessoal, mas se tiver muito comentário sobre isso, eu vou estar fazendo um vídeo explicando mais detalhado só o assunto do tamanho da linha, viu, galera? Agora aqui eu fiz sobrando aquele pedaço, é porque eu fiz só por a experiência. Eu imaginei que tem mais ou menos 1 centímetro a grossura da bainha, já sei a medida do ponto que eu tenho aqui, né? Já tenho experiência com isso aqui. Aí eu medi essa daqui só até aqui, só até na metade, é porque eu imaginei que pegando essa metade daqui aqui e mais essa daqui aqui, juntando as duas, é que ia dar essa daqui, entendeu? Foi um chute, mas um chute no rumo, né, pela experiência que eu tenho. Vocês entenderam, galera? Agora eu vou continuar aqui, terminar, botar o passador de cinta, que a bainha tá costurada, só falta queimar aqui. Aí eu vou dar um talento nela e pintar aí para vocês verem. Meus amigos, como vocês podem ver, a bainha não tá pronta, mas as partes mais importantes vocês viram como é que faz. Eu acredito que já deu para vocês entender. Vou continuar mostrando no vídeo, mas ainda falta muito detalhe que eu vou, no mesmo vídeo, vou estar dando acabamento na faca, mostrando a faca na bainha para vocês verem. Só que em um outro vídeo, porque está ficando muito grande, viu, galera? E quando o vídeo é muito grande, fica um pouco chato para a gente assistir. Por isso eu peço a você que, se ainda não for inscrito, se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho de notificação para você estar sendo notificado assim que eu postar vídeo novo. E também não esqueça de dar aquele joinha se você tiver gostado do vídeo, viu? Por enquanto, muito obrigado e espero você no próximo vídeo. Valeu, abraço!